pra fumar aqui pra mim. É bom, não, pá. Andamos na cruzada. Não, na mara amaganaca. Puto na gasilo, minha na madura. Pá, truli, não vai na. Olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá. Solução de ser. Ambo, pá, pô. Não, não, na fúria, fico até. Tá bem, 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 tá bem